Claro que
combustível, velho. Eu te falei do...
Opa, desculpa, galera.
caralho! Até agora não tava. Eu não sei se você está fazendo isso.
saber da vida de todo mundo. Meu gin aí. Vou fazer agora, deixa eu botar aqui no lote. São três aí, dá pra você fazer aqui. Fala, vocês vão de pequeno, não posso com fundo. Se agarrou. Alô, filho, espirra!
apresentar um foco. Oi! Vou lá agora, vamos lá. Estupidamente gelada no sal grosso, Heineken. Não dá pra ir pra
O queijo. Eu lembro que a nossa aula, a gente foi passando, era um pouco bonito.
10 horas.